Olá, graça e paz, que Deus esteja no seu, no meu, no nosso coração, amém? Eu tive uma grande revelação de Deus e quero passar para vocês uma série que nós estamos colocando no ar a partir de hoje, para que tenha uma mudança grande, profunda e de prosperidade na sua vida. Graça e paz, pastora. Graça e paz, pastor. O versículo do Salmo 23:1 é uma fonte de conforto e confiança para muitas pessoas ao redor do mundo. Com base nesse versículo, que ressalta a provisão e a segurança do Senhor em nossas vidas, no vasto campo da existência, sou conduzida pelo meu pastor, o Senhor que guia cada passo da minha jornada. Em sua presença, encontro um refúgio seguro, uma fonte de paz inabalável. Com Ele ao meu lado, não há razão para temer, nada me faltará. O Senhor é o meu grande protetor, provedor e meu guia. Sua graça sustenta-me todos os momentos, preenchendo cada necessidade com abundância. Em seu amor e cuidado, encontro descanso para minha alma atribulada. Nas horas da escuridão, Ele ilumina o meu caminho, à minha frente. Sua voz suave traz alento à esperança, dissipando todo o medo e incerteza. Ele me conduz às águas tranquilas e me renova as minhas forças. Ao pastorear minha vida, o Senhor garante que não me falte nada. Essencial, seu cuidado é completo e imensurável. Com ele, sou enriquecido em todas as áreas, seja em provisão material, emocional ou espiritual. O Senhor supre as minhas necessidades físicas, guiando para encontrar sustento e abrigo. Ele também nutre minha alma com a sua palavra, preenchendo-me com esperança e prosperidade. Deixe-me então descansar em sua fidelidade e confiar em sua provisão constante, pois com o Senhor, como meu pastor, sou abençoado além da medida, experimentando a plenitude de sua graça e misericórdia. Em cada estação da vida, nas alegrias e nos desafios, permanecerá firme na verdade do que o Senhor é o meu pastor. E assim, caminhando ao seu lado, sei que seguirei um caminho de riquezas espirituais e de abundância de vida. O que Deus tem para mim e para você é muito importante. Não podemos esquecer, minha amada pastora, que o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. A palavra de Deus, ela não mente, ela não engana ninguém. Se Deus, ele é o seu pastor, então entenda que o intuito de Deus é não faltar nada para você, nem para mim. Pastor, por que falta? Pastor, por que não tenho? Pastor, por que estou nessa situação? A Bíblia diz assim, pastora, que o meu povo perece por não conhecer as Escrituras. A partir de hoje, você vai entender que nessa série de 30 capítulos, nós vamos explicar para você como você ter uma mudança completa e profunda daquilo que a Bíblia quer, daquilo que a Bíblia pretende para a sua vida. Como ser rico tanto financeiramente, fisicamente e espiritualmente. Como assim financeiramente, pastor? Porque a Bíblia diz que Deus, ele é dono do ouro e da prata. Outra hora, ele diz assim: minha é a prata e meu é o ouro. Em outro contexto bíblico, ele diz assim: o meu povo perece por não conhecer as Escrituras. É uma revelação de Deus para você que está aí do outro lado, mas para mim também, porque eu quero e busco essa mudança de vida na minha vida e da minha família. Faça o mesmo tanto na tua família, porque eu tenho certeza que as bênçãos de Deus sobre a sua vida é muito grande. É inefável o que Deus tem para você. É uma maneira correta, é uma forma justa, a qual muitas vezes as igrejas não falam, mas tem muitas igrejas por aí que te ensinam assim, como usar a sua fé e ser realmente uma pessoa rica aqui na terra. Pastor, mas a Bíblia diz que não temos que juntar tesouros na terra. Sim, mas será que Abraão foi pobre? Será que Salomão foi pobre? Será que José, depois de vencer todas as provas, também foi pobre? E o que você tem me dizer
de tudo isso. Assista toda essa série, porque eu tenho certeza absoluta que depois que você assistir toda essa série, a sua vida jamais será a mesma. Entenda, esse é o primeiro capítulo. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará, porque tudo que Deus tem para você é bênçãos, tanto aqui na terra e quanto no céu. No outro versículo ele diz assim: se quiseres e me obedeceres, comereis o melhor aonde? Dessa terra. Lá no céu não vamos comer nada, porque nosso corpo vai ser transformado. Mas comereis o melhor dessa terra. Então é aqui, é daqui. Receba isso em nome de Jesus. Se quiseres ajudar e querer realmente desejar que a prosperidade de Deus chegue mais rápido na sua vida, divulgue isso para 7 pessoas, porque a Bíblia também diz dessa forma: é abençoando que seremos o quê? Abençoados. E eu tenho certeza, e eu profetizo, que as bênçãos do Senhor, que é a promessa de Deus para nossas vidas, chega hoje na sua vida. Amém? Participe, decore, aprenda, passe para os outros também, porque todos temos que ser abençoados. E aquilo que nós semeamos na vida das pessoas, também nós colhemos em nossas vidas. Amém? Então entenda, quem semeia pouco, colhe pouco. Mas quem semeia muito, colhe muito. Fique na próxima, porque eu tenho certeza que Deus vai te acompanhar. Deus vai te abençoar. Deus vai te fortalecer. Deus vai te prosperar. Te prosperar não só a sua vida, mas também a de tua família. Fique em paz. Até a próxima.